Hi there. As you can see, we're out here on the trampoline in our backyard. This guy. This is me, David Costa. I'm Nicole. Kyle. And today we're gonna show. So, Sky, she leaves all natural products on her from Yingling, and well, we made this spray for her fur, and it makes her fur really shiny. It also makes her smell good. It has 1 ounce of witch hazel, 7 drops of cedarwood, 7 drops of lavender, 7 drops of rosemary, 5 drops of ylang-ylang, and 3 drops of geranium. And then you fill the rest up with distilled water. Então, esse spray a gente usa tudo natural na Sky. Tudo. A gente tem vários vídeos mostrando como que a gente cuida da Sky. E esse spray a Nicole fez para estar aplicando uma vez ao dia no pelo da Sky, para ficar brilhoso e ficar cheirosa. Fala aí de novo a receita, Nicole. Fala em português agora. Ah, é. Tá. Fala em inglês de novo, então. Witch hazel. Witch hazel. Cedarwood. Cedarwood. Lavender. Lavender. Rosemary. Rosemary. Ylang-ylang. Oh, estou repetindo o que você está falando. Depois eu vou postar aqui a receita. Os óleos, a gente, eu gosto de falar em inglês mesmo os nomes, porque nas garrafinhas vai estar em inglês, né? Mas no grupo lá tem a lista da tradução de todos os óleos individuais. Ok, Nicole, mostra aí como é que você faz. So, since Sky really doesn't like water, she kind of doesn't like it when I spray her, but then she likes the smell. Ah, que bom, Nicole. Você sacudiu? Tem que dar. She's looking, she's running away. Tem que dar uma sacudidazinha, né? Vai, Sky, vai, Sky. I can't. Don't grab her. Devagar, ok. Mas o pelo dela mudou muito. Ficou assim, mais brilhoso, realmente. I already sprayed her, so I'm not gonna spray her. E também parece que não tá embolando, né, Nicole? Uh-huh. Você já jogou o spray nela hoje, Nicole? Uh-huh, I sprayed it. Ah, sim. Oi, amor. Tava meio abandonado pelo da Sky, por isso que a gente deu uma cortada. Aham. E aí, Nicole tá responsável agora, mas... Né, Nicole? Uh-huh. Que ela é responsável pela Sky, de tá cuidando do pelo. Então, agora o pelo da Sky tá crescendo mais saudável, usando isso. A gente usa também uma coisa pra não pegar carrapato, né, Nicole? Depois a gente vai fazer o vídeo sobre as coisas do carrapato. E tem um outro rolão que a gente passa na barriguinha dela pra evitar verminoses. Então, tá bom. Cadê Sky? Bye, Sky! Bye, bye! Bye! Bye, guys! Bye.